Eu sou o pão da vida, descido dos céus. Bendito e eterno Pai, Tu és santo, Tu és poderoso, Tu és misericordioso. A Ti toda a honra, Pai, a Ti toda a glória. Deus misericordioso, nós Te bendizemos e Te exultamos, porque Tu és grande, Tu és poderoso. Senhor, nos alimenta com a Tua presença. Senhor, Tu és o pão vivo descido dos céus. Tu és o alimento para nossa alma. Enche-nos, Senhor, da Tua presença. Alimenta a nossa alma com a Tua presença, com a Tua palavra. Precisamos, Pai, da Tua palavra, que é o alimento que fortalece a nossa alma, que nos ajuda na caminhada, enfrentando a vida, enfrentando os problemas da vida. Nos fortalece, Pai, com o Teu alimento espiritual, que é a Tua palavra. Enche, Pai, toda a minha alma com a Tua presença. Alimenta a minha alma com a Tua palavra, com o Teu Filho Jesus. Enche-me da presença do Teu Filho Jesus, o pão vivo descido dos céus para nos dar vida. Amém. Meu irmão, minha irmã, se esta oração tocou o teu coração e te fortaleceu, deixa o teu like, deixa os teus comentários, inscreva-se no canal. Que o Deus Santo, que o Deus Poderoso, o Deus verdadeiro te alimente da presença do Filho Jesus. Que o Deus Santo e verdadeiro te alimente com a presença do Filho dele. Que ele te cubra de graças, que ele te cubra de bênçãos e te fortaleça na caminhada da vida. Que o Deus Santo e verdadeiro te guarde, te proteja de todo o perigo, de todo o mal. Em nome de Jesus. Amém.